Buonasera, ciao a tutti. Com'è? Mi vedete bene? Mi sentite bene? Sì, tutto a posto? Ok, buonasera, salve. Da quanto tempo, ragazzi? Da quanto tempo? No, avevamo fatto una live la settimana scorsa, no? Abbiamo parlato dei comites, sì, però è da tempo che non facevo una live di lingua. Muito bem, bem-vindos todos, bem-vindas, ciao Dirceu, carissimo, ciao Clau. Ed eccoci arrivati a novembre, ed eccoci arrivati a novembre, oggi è il 9 novembre. E mi sembra che quest'anno sia passato molto in fretta, più degli anni precedenti. Avete anche voi la stessa sensazione? Io ho questa impressione di che esse ano passou muito depressa, molto in fretta, mais até do que os anteriores. Que vocês acham? Avete anche voi la stessa sensazione? Ebbene, ciao ciao, buonasera. Sì, Renato Olivera dice sì. E tra un po' inizia quello che per me è il periodo più bello dell'anno, il periodo delle feste natalizie. E non importa se siamo in Italia o in Brasile. L'atmosfera di questo periodo è sempre magica, no? Nonostante le ovvie differenze. In Brasile siamo in piena estate a dicembre, no? Mentre in Italia è inverno. Então, esse para mim é um dos períodos que eu mais gosto do ano, anzi, per me è il periodo più bello dell'anno. E è un'atmosfera magica, non importa onde estejamos, na Itália, no Brasil. Claramente tem essas diferenças, né? Na Itália o frio, no Brasil o calor, ma gli addobbi, conoscete questa parola? Gli addobbi são os enfeites, gli addobbi. A gente também tem o verbo addobbare, né? Enfeitar, né? Então, apesar das diferenças, gli addobbi, i regali, le famiglie riunite, i piatti squisiti e i sentimenti rinnovati di amore, di fraternità e speranza sono uguali dappertutto, no? Caratterizzano questo periodo in tutto il mondo. Vero, no? È verdade, não é? Tá in todo lugar che a gente esteja, non importa se è frio, se è calore, in todo lugar tem essa atmosfera magica do Natal. Os enfeites, os presentes, i regali, as famílias reunidas. Io farei i piatti squisiti, i piatti saporiti, e i sentimenti di amor, di fraternità, di speranza. Bene, le feste natalizie, questo periodo, le feste mi fanno sempre ricordare la mia infanzia, perché da piccolo aspettavo tutto l'anno che arrivasse Natale. E vocês também? Eu realmente, esse período sempre me faz lembrar da minha infância. Quando criança, eu sempre esperava chegar esse momento do ano. Vediamo un po' i vostri commenti. Ecco, anche João. È vero, Nilma, quest'anno con aria. Maria José dice: non mi piace il Natale, ok. Però sicuramente alla maggior parte delle persone. Piace, no? Anche Anna Paola dice ok, molto bene. E allora vi dicevo, no, che io da piccolo aspettavo tutto l'anno che arrivasse Natale. Verso la fine di novembre scrivevo la mia letterina a Babbo Natale e iniziavo a calcolare quanti giorni mancavano all'ultimo giorno di scuola, no? Io scrivia mia cartina, scrivevo la mia letterina a Babbo Natale e iniziavo a calcolare quanti giorni mancavano alla fine, no?
quanti giorni mancavano all'ultimo giorno di scuola. Poi, l'8 dicembre, addobbavamo, un verbo che dicevo ancora poco, addobbare, addobbavamo la casa con le lucine, le ghirlande, facevamo l'albero e il presepe. E a partire da quel giorno, quindi a partire dall'8 dicembre, a casa nostra si respirava veramente l'aria di Natale. E le giornate diventavano molto più colorate e allegre. Mi digam vocês, quando que vocês montam a árvore? Se vocês têm essa tradição, né? 8 de dezembro também, contem aí para mim. Então, como eu estava dizendo, eu vou traduzindo, né? No dia 8 de dezembro, nós adobavamo la casa. Então, a gente enfeitava a casa, luzinhas, ghirlande. E a gente montava arvore, in italiano facevamo l'albero, facevamo il presepe, e ali começávamos realmente a respirar aquele ar de Natal, né? Os dias se tornavam mais coloridos, mais alegres. Poi, poco prima della vigília di Natale, venivano i miei cugini, che vivevano in un'altra città, e arrivava anche mio padre dalla Tunisia. Okay? Quindi alcuni giorni prima della vigilia di Natale, la vigilia è a vespera, né? Então, alcuni giorni antes, poco prima della vigilia di Natale, venivano i miei cugini, os meus primos vinham, loro vivevano in un'altra città, arrivava anche mio padre dalla Tunisia e il mio padre era una specie di Babbo Natale perché portava sempre un sacco di dolci e di regali con sé. Então, meu pai trazia, vinha carregado de doces, de presentes para todo mundo, era muito divertido. E aí o clima da casa mudava completamente. E uma coisa interessante, il 24 dicembre è anche il compleanno di mia madre. Allora, abbiamo sempre celebrato insieme il Natale e il suo compleanno. Então, dia 24 de dezembro é também o aniversário da minha mãe, então era sempre essa grande festa. Bem, depois da ceia, como se diz ceia em italiano? Então, a gente tem pranzo, almoço, cena é janta, jantar, né? Parece com ceia, né? Mas é jantar, cena. A ceia de Natal, de Ano Novo, a gente chama de cenone. Il cenone, ou seja, a jantona, né? E niente, dopo il cenone andavamo a letto, i miei cugini, Giuliano, io andavamo a letto, ma provavamo a non dormire. Tentavamo non dormire. Provavamo a non dormire. Perché? Quem consegue adivinhar perché? Wesley falou: preparo l'albero. Ah, il 15 dicembre. Ok. Perché l'8 dicembre? Sinceramente non lo so, però sempre l'8 dicembre, poi controllo. Neanch'io, Denisi, sinceramente non faccio più l'albero. A casa nostra non facciamo più l'albero. Forse per questo motivo dicevo che questo periodo mi fa ricordare la mia infanzia. Cioè, a gente se junta, faz o jantar, tudo, mas não tem mais enfeitinhos, né? Agora com as crianças, com certeza faremos, né? Que legal, tô vendo os comentários aqui de vocês. Ah, ecco, bravi. Provavamo a non dormire perché volevamo beccare Babbo Natale. Beccare seria pegar no flagra, né? Nesse caso. A gente queria incontrare Babbo Natale, ma non ce la facevamo mai, nunca a gente conseguia, né? Ci addormentavamo prima di beccarlo. E niente, poi il giorno dopo, sotto il letto, trovavamo sempre dei bellissimi regali, ci divertivamo tanto, insomma, sempre un periodo molto speciale. Ah, e ditemi una cosa, Babbo Natale a casa vostra veniva, no? Lui lascia, dove lasciava i doni? Dove lasciava i regali?
Babbo Natale a casa vostra lasciava i doni sotto il letto o sotto l'albero? Perché a casa mia li ha sempre lasciati sotto il letto. Però so che a casa di... Ah, ecco, il giorno dell'Annunziazione, la Nostra Signora. Molto bene. Attento, Babbo Natale. Sotto l'albero, vicino al letto, Luis, prossimo, aperto in italiano, vicino, Denisi, vicino, anzi, sotto il letto, sotto l'albero, ok, bene. Sotto il letto, sotto l'albero, benissimo, benissimo, ok. Bene, allora, ragazzi, come avrete notato, per narrare i miei ricordi, ho utilizzato dei verbi al passato e in questo caso ho utilizzato l'imperfetto, che è uno dei tempi verbali più importanti per descrivere fatti avvenuti in passato ed è il tema di questa lezione. Então, o tema è l'imperfetto. Para fazer toda essa narrativa, eu utilizei toda essa narração, né? Eu utilizei os verbos no passado, usando esse passado aqui, imperfeito. Existem vários tipos de passado, né? Vários tempos verbais do passado. O que eu usei mais foi o imperfeito. Então, eu vou mostrar algumas das coisas que eu disse para vocês e deem uma observada, então, nos verbos, tá bom? Ho detto che da piccolo aspettavo tutto l'anno che arrivasse Natale. Facile capire questa frase, no? Sì? Aspettavo tutto l'anno che arrivasse Natale. Molto semplice di intendere. Poi ho detto che a fine novembre scrivevo la mia letterina a Babbo Natale. Scrivevo, io scrivia, iniziavo a calcolare quanti giorni mancavano all'ultimo giorno di scuola. Mancavano, quer dizer, quantos dias faltavam, corretto? Stiamo accompagnando? È tutto chiaro fino a qui? Poi ho detto che addobbavamo, nos infeitavamos a casa con le lucine, le ghirlande e facevamo l'albero e il presepe, ok? Vocês vão encontrar em italiano também presepio, tá? As duas formas estão corretas. Então, fazíamos, preparávamos o presépio. A partire da quel giorno si respirava l'aria di Natale. Respiravamos già o ar di Natal e le giornate diventavano molto più colorate e allegre. Ah, e também falei isso, né? Che poco prima della vigilia di Natale venivano i miei cugini, vinham os meus primos, che vivevano in un'altra città e arrivava anche mio padre dalla Tunisia. Esattamente, sì, il pretérito imperfeito, Wesley, perfetto, tá? Então, Giuseppe perguntou, o Wesley deixou a resposta aqui, seria o pretérito imperfeito, in italiano, l'imperfetto. Muito bem. Sì, Patrícia, minha mamma è del Capricorno. Testarda! È molto molto testarda. Ho detto anche che mio padre era una specie di Babbo Natale perché portava con sé, ele trazia un monte di doces, di presentes, andavamo a letto, vejam só quantas vezes eu utilizei o imperfetto, né? Íamos para cama, tentavamos não dormir perché volevamo, no? Beccare Babbo Natale. Ma non ce la facevamo mai. E se qui è il verbo farcela, né? Non ce la facevamo mai. Io potrei aver lasciato tutto in amarelo. Ce la facevamo. È un verbo pronominale, né? Non conseguíamos nunca. Fica acordados, né? E aí, no dia seguinte, sotto il letto, trovavamo dei bellissimi regali e ci divertivamo tantissimo. Pronto, agora vimos todos os verbos che utilizzei. Muito bem, agora è o seguinte: abbiamo capito bene queste frasi, no?
voi avevate capito bene questa storia che ho raccontato. Però adesso vogliamo capire qual è la differenza tra questo tempo verbale, l'imperfetto, e quest'altro tempo verbale. Qual è la differenza tra scrivevo la mia letterina e ho scritto la mia letterina? Sono entrambe frasi al passato, eh? Scrivevo la mia letterina e ho scritto la mia letterina. Bon pensando. Qual è la differenza tra facevamo l'albero e abbiamo fatto l'albero? Qual è la differenza tra venivano i miei cugini e sono venuti i miei cugini? Do un'occhiata ai vostri commenti. Ah, ok, molto bene. Beccare è incontrare. Bravo. Passato prossimo, bravi. Allora, qui queste frasi di destra sono frasi al passato prossimo. Benissimo. Quelle invece di sinistra, quelle con lo sfondo verde, sono le frasi all'imperfetto. Ok, bene. Sono brava Mari, perfetto, brava, hai spiegato bene qual è la differenza tra questi due tempi verbali. Allora, facciamo chiarezza. In entrambi i casi si tratta di eventi o azioni accaduti nel passato e conclusi. Ragazzi, questa è un'informazione molto importante perché c'è molta gente che crede che uno di questi tempi verbali sia utilizzato per fare riferimento a eventi che non sono conclusi, e invece no. Vou repetir em português. Tem gente que acha que um desses dois tempos verbais aqui se refere a algo que ainda não acabou, mas na verdade não, tá? Os dois tempos verbais, o passato próximo e o imperfeito, se referem a eventos ou ações que aconteceram no passado e que já estão acabados. Però, a differenza del passato prossimo, então, diferente desse aqui que está em amarelo, que a gente usa para nos referirmos a ações pontuais, o que são ações pontuais? Sono azioni ou eventi, no? Che sono accaduti una volta in un momento specifico del passato. Então, diferente desse aqui em amarelo, o imperfeito, que é o que está de verde, no fundo verde, é utilizado para nos referirmos a um período nel passato, in cui una determinata azione o un determinato evento sono accaduti più volte. Vou repetir mais uma vez. As frases que estão no fundo verde estão no imperfeito. E a gente utiliza esse tempo verbal imperfeito para nos referirmos a um período no passado, tá? O imperfeito se refere a um período no passado, a um período em cui uma determinada azione ou um determinado evento sono accaduti più volte, tá? Um período, então, em que algo aconteceu várias vezes, diferente do que está aqui no passato próximo, que são essas frases no fundo amarelo, que são frases, são eventos, acontecimentos pontuais, coisas que aconteceram uma vez, num momento preciso do passado. Notate che nella mia narrazione non mi riferivo a un Natale specifico, no? Mi riferivo a un periodo della mia vita, la mia infanzia, in cui queste cose si ripetevano, ok? Io scrivevo ogni anno una letterina a Babbo Natale. Facevamo sempre l'albero, quindi ogni anno facevamo l'albero e il presepe l'8 dicembre. I miei cugini e mio padre venivano sempre, venivano ogni anno, venivano tutti gli anni.
E trascorrevamo sempre le feste insieme. Ok? Isso seria isso, Jones, exatamente. Eu scrivevo la mia letterina e da direita eu escrevi a minha cartinha. Muito bem. Facevamo l'albero. Nós preparávamos a árvore, nós montávamos a árvore. E a do lado, como que a gente poderia traduzir? Abbiamo fatto l'albero. Coloquem para mim. Isso, fizemos a árvore, montamos a árvore. Venivano i miei cugini, vinham os meus primos. Diferente de sono venuti i miei cugini, che significa vieram. Então eu posso dizer, por exemplo, que l'anno scorso sono venuti i miei cugini. Ano passado os meus primos vieram. Aí é o passato prossimo, é algo pontual. Quando sono venuti? Sono venuti l'anno prossimo, falei? L'anno scorso, ano passato. Agora, venivano, eu estou me referindo a um período no passato em que eles vieram várias vezes. Posso dire, ad esempio, perché quest'anno, io quest'anno farò l'albero, ok? Perché adesso c'è mia figlia, no? E quindi posso dirvi, il 9 dicembre potrò dirvi che ieri abbiamo fatto l'albero. Então, come dizia, esse ano eu vou fazer árvore, vou preparar árvore, porque agora tem a minha filha. Então, no dia 9 de dezembro, eu vou poder falar para vocês: ieri abbiamo fatto l'albero. Ontem montamos a árvore. É pontual, é preciso. Eu estou me referindo a uma vez específica em que essa árvore foi montada. Diferente de facevamo l'albero, né? Que eu posso usar essa frase para contar para minha filha, né? Ah, quando ero piccolo, facevamo l'albero tutti insieme. Anche Leonora, sì? Sì. A gente vai falar disso já já também. Isso, Vera, muito bom, muito bom. Então, a narrativa de um determinado Natal é esse do fundo amarelo, e natais habituais é o do verde, né? Muito bem. Então, por exemplo, a minha filha vai escrever uma cartinha para o Papai Noel. Esse ano ela pode falar para mim: Papá, ho scritto la mia letterina, eccola qua. Ela vai me entregar: Papá, ecco la mia letterina, l'ho scritta ieri e scrivi a mia cartina ontem. E aí eu vou falar: Ah, che bello! Ma lo sai che anch'io, quando avevo la tua età, anch'io quando ero piccolino, scrivevo le letterine a Babbo Natale, per esempio. Você sabe che io também scrivia quando era pequeno? Então, o imperfetto è isso, tá claro, né? Si riferisce a un periodo no passato in cui algo era abitualmente acontecia, abitualmente era feito. Muito bem. Ok, agora vamos aprender a conjugar esses verbos no imperfetto? É bem simples, mas tem um detalhe aqui no qual a gente tem que prestar atenção. Vamos começar com um verbo terminado em are. Io andavo, pegando os regulares, né? Tu andavi. Leiam em voz alta comigo, tá? Primeiro vamos falar tudo em voz alta comigo. Io andavo. Tu andavi. Lei, lui andava. Noi andavamo. Voi andavate e loro andavano. Aqui a gente tem dois detalhes importantes, na verdade. O primeiro, que muita gente erra. Em português a gente diz eu ia, né? Eu vou escrever aqui no chat. Eu ia, eu falava, eu comia, né? Eu escrevia, o que quer que seja. Termina em A em português, mas em italiano termina em O, tá bom? Sempre na primeira pessoa termina em O. Scrivevo, andavo, parlavo, mangiavo. Quindi attenzione, eh? Muita gente erra e falava io andava. No, andava já é terceira pessoa, tá bom? Então io andavo, tu andavi, lui, lei andava. Sì, Ugo, l'imperfetto fa parte del contenuto del corso essenziale. Sì.
questo è un tempo importantissimo. Bisogna conoscere bene l'imperfetto per comunicare, per parlare italiano. Ok? Agora atenção aqui. Andavamo. Muita gente erra aqui também, porque em português é nós. Não, na verdade aqui não vai. Nesse exemplo não dá para mostrar, mas em alguns casos no português o acento é diferente. No italiano é andavamo. Ah, na verdade até dá. Nós íamos, né? Nós falávamos. No português o acento é um pouco antes, é uma sílaba antes em português. Ó, nós falávamos, nós comíamos, nós bebíamos. Em italiano é a sílaba que vem depois. Noi andavamo, noi mangiavamo, noi parlavamo, bevevamo, ok? Porque não tem uma explicação, Pedro, tá bom? É a característica da segunda, da primeira pessoa do plural e da segunda também, né? O mesmo por voi. Voi andavate, voi mangiavate, né? Ó, o Cláudio colocou aqui, andávamos. Vejam como é diferente. Caríssimo Cláudio. Andávamos. Em italiano é depois. Andavamo. Ok? Aí loro andavano. Na última pessoa, normal. Loro andavano. Normal. No sentido puxa antes. Ok? Muito bem. Vamos para o próximo? Vamos lá. Scrivere. Agora vamos pegar um com ere. É a mesma coisa, só que em vez de ficar avo, ave, ava. O final é evo, evi, eva. Então, io scrivevo com o, né? Tu scrivevi. Lui, lei scriveva. Noi scrivevamo. Voi scrivevate. Loro scrivevano. Tudo bem? E agora um com ire. Veja como é fácil. Vamos pegar o venire. Io venivo. Tu venivi. Lui, lei veniva. Noi venivamo. Ó, em português é nós vinhamos. É antes, né? Em italiano, venivamo. Voi venivate e loro venivano. Semplice, vero? L'imperfetto tem pochissimos verbos irregulares. Pochissimos. Por exemplo, essere, ero, eri, era. Eravamo, quem é da família itálica conhece uma canção, né? Eravamo, e aí vocês continuam cantando. Qual é o nome da canção? Do Dino Paoli. Essa é uma canção maravilhosa para estudar o imperfetto. Eravamo quattro amici al bar. Né? Muito bem, então é isso o imperfetto. Prima di concludere con la correzione dell'esercizio che abbiamo pubblicato su Instagram. Antes, então, de concluir a aula com o exercício, né, com as respostas do exercício que a gente publicou no Instagram, vorrei salutare alcuni amici che sono venuti ad Atibaia nel fine settimana. Queria mandar um abraço, salutare. Alguém perguntou, me explica, quando si diz ti saluto? Ti saluto quer dizer, eu estou te saudando, estou te cumprimentando, te mandando um abraço, né? Quindi vorrei salutare alcuni amici, alcuni membri della famiglia italica che sono venuti ad Atibaia nel fine settimana. Questo è l'autointitolato gruppetto casinista, il gruppino da bagunza, il gruppetto del casino, il gruppetto casinista formato da circa, quanti siamo ragazzi? 25? 25 alunni? Allora, il gruppetto casinista è formato da circa 25 alunni che si sono conosciuti durante il corso essenziale e tra di loro è nata una bellissima amicizia e diciamo che sono diventati una famiglia dentro la famiglia, cioè perché tutti gli alunni di Italica fanno parte della famiglia Italica, no? Ma loro hanno un'amicizia talmente speciale che è come se fossero una famiglia a parte. Quem aí é da família, comenta aqui. Olha só, os bagunceiros, o Giuseppe Montenegro comentou. Olha, Clau, né? O Cláudio estava aí, o Edmar, tem bastante gente hoje. O Cláudio, que já tinha aparecido, né? Legal, bene, ragazzi.
E por que eu estou falando deles? Já vou explicar, vocês também vão entender por quê. É, mas eu dizia, né, che loro. Allora, si sono conosciuti durante il corso essenziale. Ora seguono il corso avanti. Ah, ecco, anche Girseo, Patrizia. Bene, Deniusi. Allora, no, oggi ragazzi loro seguono il corso avanzato e oltre al gruppo di interazione ufficiale di cui fanno parte, perché probabilmente lo sapete già, no? Gli alunni di Italica fanno parte dei gruppi di interazione su WhatsApp dove interagiamo ogni giorno. Então, l'italiano essenziale, l'italiano avanzato. Quem faz parte, né, dos cursos da Itálica, da família Itálica, faz parte dos nossos grupos de interação, né? E eles, além de participar desse grupo de interação, que é um grupo do WhatsApp fantástico, que tem sempre um tutor italiano, todo mês o tutor muda, eles também criaram um grupo à parte só deles, né, para interagir ainda mais. Além disso, mais algumas fotos aqui do nosso encontro. Além disso, eles, além das aulas de conversação que tem no curso, que eles fazem, então nos nossos cursos tem as aulas de conversação, eles também se encontram toda segunda no Zoom para fazer o encontro deles de conversação, né? Quindi oltre, além, né, oltre alle lezioni ufficiali, no, diciamo, del corso, oltre alle lezioni di conversazione ufficiali del corso, loro fanno anche, si organizzano e ogni lunedì fanno conversazione su Zoom. Gente, isso è importantissimo. Então, fiz questão di falar do gruppetto aqui, primeiro para agradecer por eles terem vindo pubblicamente, né? Fiquei muito feliz. Eles vieram aqui para Atibaia, almoçaram na minha pizzaria, jantaram e a gente passou o dia inteiro juntos, foi muito legal. Eu, infelizmente, estava correndo ali com a pizzaria, mas foi muito divertido. Então, por um lado, para agradecer, mas por outro lado, para que sirvam de exemplo para todos vocês, gente. Vejam que eles já estão num grupo de interação da Itálica e, mesmo assim, eles fizeram mais um grupo entre si. Eles fazem as aulas de conversação, mas, além disso, eles se organizam e toda segunda, religiosamente, fazem conversação entre si. É importantíssimo esse espírito de autonomia para aprender qualquer coisa. Aqui a gente está falando de um idioma, né, do italiano. É, vocês podem, gente, vocês podem fazer qualquer curso, né? O curso da Itálica, os cursos da Itálica são muito bons. Eu falo isso sem o menor medo. A nossa equipe é muito boa. Vocês precisam ir sempre além, né? Porque no curso você vai aprender aquilo que eu trago, aquilo que a equipe traz, né? Mas a vida é muito mais ampla, né? Então você tem que ir atrás daquilo que te interessa, conversar sobre os mais variados temas. Então, se eu pudesse deixar uma mensagem para quem quer aprender um idioma, é exercitem essa autonomia que o meu grupeto casinista tem de sobra. Isso é realmente o que faz a diferença, tá bom? Deixa eu ver os comentários aqui. A Marisa também tem um grupo à parte, né? Muito bem. Paula, você é a Cortinovis? Não estou vendo a mensagem aqui. É stato meraviglioso, dice Dirceu. Ah, Cláudia, então, mas vai encontrando, vai conversando com as pessoas, vai vendo quem tem a mesma afinidade e as pessoas. Vocês vão se juntando. Então, além do grupo oficial, onde às vezes pode ser que a gente não tenha afinidade com todo mundo, né? Sempre tem aquela pessoa com quem você tem mais afinidade. Vai se juntando, vão se unindo e vão se desenvolvendo, tá bom? Ah, eccoci anche Patrizia. Paola, então, a Paola também faz. A Paola está no Essenziale, né? A Paola começou na última turma do Essenziale. Se você ainda não está no grupo de interação, é porque você ainda não chegou no módulo certo, é no módulo 12, se eu não me engano, tá? Qualquer coisa, Paula, pergunta para o suporte, eles vão explicar para você. Agora eu não lembro exatamente. Eu acho que na unidade 8, no módulo 8, você faz a primeira aula de conversação e depois no módulo 12 começa a fazer parte do grupo de interação. Só perguntar para o suporte, tá? Quando que são as aulas de conversação e
e quando começam o grupo de interação. A Sueli perguntou sobre o curso, eu já falo. Sueli, só um segundinho. Opa, eu já explico como se faz para se tornar membro da família itálica. O Zé Miguel perguntou da pizzeria, se chiama Inês. Inês, é só procurar Inês Atibaia e você encontra no Google, no Instagram, é o Inês underline centro. Mas concluindo aqui para a gente voltar no imperfeito, que eu quero amarrar tudo isso com o tema da aula. Allora, nel fine settimana avrete visto, no? Qui faceva bel tempo, no? Per fortuna faceva bel tempo. Sabato non tirava vento, il cielo era limpido, faceva caldo, ma non era una giornata afosa. Sapete cosa significa una giornata afosa? Cosa significa questa parola? Chi che ze? Non era una giornata afosa, non era un dia abbaffato, né? E sotto gli alberi della pizzeria c'era tanta ombra. Sotto gli alberi della pizzeria c'era tanta ombra. E niente, abbiamo pranzato insieme, poi siamo andati a mangiare un gelato e di sera ci siamo incontrati un'altra volta per mangiare la pizza, no? Perché adesso noi è da qualche settimana che siamo aperti anche a pranzo, quindi abbiamo pranzato insieme e poi di sera ci siamo incontrati un'altra volta in pizzeria, ma per mangiare la pizza. E anche di sera il tempo era bello, si stava benissimo. E con noi c'erano anche Diego e Vinicio. E insomma, ci siamo divertiti tantissimo. Come potete vedere anche, no, nelle foto c'era molta gente in pizzeria, ma eravamo seduti all'esterno, insomma, si stava molto bene. Vocês separaram, entenderam tudo isso que eu expliquei agora, né? Entenderam? Perfeito. Agora reparem que novamente eu usei o imperfeito. Não apenas o imperfeito, eu usei o imperfeito misturado com o passado próximo. Quando que eu usei o passado próximo? Quando falei de coisas pontuais que aconteceram nesse fim de semana. Abbiamo mangiato in pizzeria, ci siamo incontrati, nos encontramos, siamo andati a mangiare un gelato, fomos come un sorveci, ci siamo divertiti, tô falando de coisas pontuais, aqui eu tô usando o passato próximo. Agora, quando que eu usei o imperfeito? Eu posso usar o imperfeito também para explicar um cenário, ok? Posso utilizzare l'imperfetto per descrivere la situazione di sfondo, la situazione di fondo, onde as coisas acontecem. Quindi è come se no imperfetto è come se stessi descrivendo un scenario, ok? Un quadro, ok? Olha só quando eu usei l'imperfetto. Eu falei che nel fine settimana, per fortuna, faceva bel tempo, non tirava vento. Ah, esqueci de destacar aqui, il cielo era limpido, stava limpido, tá bom? Era para estar em amarelo esse era. Faceva caldo, ma non era una giornata afosa. Sotto gli alberi c'era tanta ombra. Então, debaixo das árvores tinha muita sombra. Reparem que aqui eu estou usando imperfeito, utilizzo l'imperfetto quindi per descrivere lo scenario. Ok? Agora aqui eu usei o passato próximo. Abbiamo pranzato, a gente almoçou, né? Enfim, aí eu falo de algumas coisas pontuais. E no final eu volto a usar o imperfeito. Di sera il tempo era bello, si stava bene. Então vejam que mais uma vez aqui eu estou descrevendo o cenário, o ambiente, ok? Quindi questo, tenete a mente, questo è un altro uso dell'imperfetto. Facciamo quindi, vamos fazer um resumo? Utilizziamo l'imperfetto per riferirci, para nos referirmos ad eventi o azioni accaduti, avvenuti durante un periodo nel passato, então, para nos referirmos a coisas que aconteceram
mais de uma vez durante um período do passado, ma anche per descrivere la situazione di sfondo dove poi si svolgono le azioni, gli avvenimenti di una narrazione. Vocês com certeza sabem disso porque vocês já ouviram o era uma vez. Que é esse era uma vez? Era uma vez um reino, né, onde todos eram felizes, todos viviam em paz. É a mesma coisa, é o imperfeito. A gente está usando para descrever esse cenário. Em italiano, c'era una volta un regno dove tutti vivevano contenti, né? Dove regnava un re, enfim, onde reinava um rei. Fica estranho, mas deu para entender? Avete capito? Deixa eu ver os comentários. É chiara la spiegazione? Muito bem. Ah, il passato remoto, aí já é um outro tema, né? Outra hora a gente fala disso, ok? Muito bem, para concluir, nossa, a gente já se delongou bastante, né? Para concluir, vamos ver as respostas do chat, pessoal? Lembrando do quiz, né? Que eu publiquei no Instagram. Lembrando, gente, toda terça às 19 horas, ou eu ou outro professor da Squadra Itálica estamos aqui no YouTube ou Facebook com uma live nova de língua de cultura italianas. Então, vi dou appuntamento, tá? Estamos sempre marcados de terça às 19 horas, tá? Além disso, sigam a gente no Instagram também. Lá no Instagram, hoje, que é o que a gente vai ver agora. Vamos lá, agora é com vocês. Completem a frase. Da bambino, o quê? Io andava sempre al mare con i miei nonni. Io andavo sempre al mare con i miei nonni. O io andia sempre al mare con i miei nonni. Vamos lá. Letra A, B ou C? Agora, depois da explicação, ficou facinho, né? Andavo. Muito bem, andavo. Vamos para a próxima? Muito bem. Acertaram. Lembrem-se que a primeira pessoa termina com O. Em português é eu ia, né? Lá no Instagram eu vi que muita gente pôs andava. Agora, depois dessa aula, vocês já sabem. Próxima pergunta. Opa, cadê? Peraí que sumiu aqui para mim. Um segundinho. Tá. Usamos o imperfeito para A. Ações passadas que ainda não terminaram no presente. B. Ações passadas pontuais que terminaram no passado. Ou C. Ações que já terminaram no passado e que se repetiram durante um período de tempo no passado. Ei, tchau, Franco. E agora, gente, A, B ou C? Pergunta 2 é C. Isso aí, muito bem. Nós vimos hoje, né? Isso aí, é um período do tempo no passado em que algo aconteceu várias vezes, né? Então, andavo al mare, quer dizer que várias vezes eu fui ao mar. E a última pergunta, como se pronuncia o verbo no imperfeito? Na frase, quando sei arrivato, né? A frase é, então, quando você chegou, nós estávamos dormindo, nós dormíamos. E aí, letra A, dormivamo, ou letra B, dormivamo? Tudo coisas que a gente viu hoje, né? Muito bem. Letra A, dormivamo. Muito bem. E muita gente errou no Instagram, mas agora, depois dessa aula, ficou tudo muito mais claro, né? Legal, gente. Bom, sobre o curso, alguém tinha perguntado a respeito do curso, agora me desculpe, eu não lembro do nome. Manda uma mensagem para a gente no Instagram. Siga a gente, né? O underline canal Itálica. Siga a gente no YouTube, que quando abrirmos uma nova turma, a gente vai comunicar, tá? Agora, no começo do ano só, né? A gente já está em novembro. Então, agora a próxima turma é no começo do ano, em 2022. Vai ser um prazer ter você com a gente. Quem quiser conhecer mais da Itálica, então, siga a gente no Instagram. E sempre na descrição do vídeo, a gente deixa todos os links, tem materiais gratuitos para baixar. Quem já acompanha a Itálica faz tempo sabe que a gente tem muito conteúdo que a gente produz gratuito. Então, dá para aproveitar muita coisa sempre, ok? Bene, ragazzi, no Instagram, isso, Sueli, né?
Esse aqui é do Instagram. Pode mandar mensagem para a gente no Instagram, mas também pode. É, manda pelo Instagram, fica mais fácil, tá bom? Olha que legal, gente. Comentário aqui da Camila. Prima di iniziare il corso, l'italiano essenziale, capivo bene l'italiano, però non parlavo nulla, ero bloccata. Ho imparato tanto e adesso riesco a parlare. Camila, il tuo commento è perfetto. Il suo commentario sta perfetto. Tá realmente fantástico. E aqui você usou imperfetto, vejam que legal, né? A Camila usou. É, capivo l'italiano, ma non parlavo, né? Ero bloccata e agora, depois do curso l'italiano essenziale, eu consigo falar, aprendi muitas coisas. É, fico muito feliz com mensagens como essa da Camila e muito feliz de ver todo mundo participando. Vocês, né, viram, o pessoal veio no fim de semana aqui, e, enfim. A gente, quando aqui teve esse período de pandemia, mas o curso é online, mas a gente é sempre muito próximo, né? Eu faço parte de todos os grupos de interação, todo ano a gente faz encontros presenciais. Agora que passou a pandemia, com certeza em 2022 a gente vai fazer encontros presenciais com todo mundo, com os alunos. Então, realmente a gente vive como uma família, a família Itálica, e é um prazer ter vocês com a gente. Un bacione a tutti, ci vediamo la settimana prossima. Un bacione al gruppetto casinista. Vi voglio bene. Ciao ragazzi, buona serata. Alla prossima. Ciao, bacioni.